Olá pessoal, Tony Rodrigues, Além da Notícia. No vídeo de hoje, eu quero fazer algumas perguntas ao governador do estado Wellington Dias e ao secretário de Fazenda Rafael Fonteles. Antes, peço que deixe o seu gostei, se inscreva no canal e ative as notificações do sino para receber informações toda vez que eu publicar um vídeo novo aqui no canal. Vamos, portanto, ao nosso vídeo de hoje. O governo do Piauí fará mais um empréstimo, desta vez de 83 milhões de reais, junto ao Banco de Brasília. O anúncio foi feito pelo secretário de Fazenda, Rafael Fonteles, e prova uma contradição sem tamanho. Acabamos de receber a notícia hoje, no dia 27 de agosto de 2020, da aprovação pelo Ministério da Economia da operação de crédito do Estado do Piauí junto ao Banco de Brasília, o BRB. Mas que contradição é essa? Na semana passada, ao liberar antecipação do 13º do funcionalismo, o secretário e o governador disseram que a situação financeira do Piauí está equilibrada. Wellington Dias chegou a afirmar que a liberação dos recursos era uma forma de aquecer a economia e gerar empregos. Pelo visto, nem a economia está aquecida e nem as finanças do Estado equilibradas. É tudo discurso fajuto para esconder intenções obscuras. Uma operação de 83 bilhões de reais destinada exclusivamente para conservação, restauração e construção de rodovias nas mais diversas regiões do Piauí, beneficiando a população de diversos municípios do estado do Piauí. Tem mais coisa do que contradição, pode acreditar. Segundo o secretário de Fazenda, o dinheiro desse novo empréstimo será usado no programa PROPIAUI, mais um programa para enganosa recuperação de estradas. Em 2018, foram obtidos empréstimos de cerca de 1 bilhão de reais para a mesma finalidade. E as estradas, todos sabemos, encontram-se hoje em situação falimentar. O novo empréstimo vem, curiosamente, no período que antecede as eleições. Quer dizer, curiosa e coincidentemente. Coincidente e providencialmente. Tem muita coisa ruim acontecendo no governo do Piauí. Mas o pior é não sabermos de maneira real sobre o que está sendo feito com o dinheiro do povo. Essa história de PROPIAUI é pura conversa fiada do governador e do secretário de Fazenda. Esse dinheiro tem outra finalidade e a gente sabe muito bem qual é. Falta apenas as autoridades de fiscalização e de controle adotarem a postura correta. Já que eles dizem estar recuperando as estradas do Piauí, seria muito interessante que se adotasse as seguintes providências e questionamentos. Primeiro, quais estradas foram recuperadas com os empréstimos imediatamente anteriores? Segundo, por que a auditoria do Tribunal de Contas do Estado identificou desvios de aproximadamente 790 milhões de reais naqueles valores? Terceiro, esse empréstimo atual não teria a finalidade de encobrir a utilização indevida de recursos do Fundef na campanha eleitoral deste ano? Quarto, por que todos os recursos são colocados na conta única, com a finalidade de dificultar a fiscalização e o controle? Este é o nosso vídeo de hoje. Aliás, eu tenho mais uma perguntinha incômoda. Por que esse empréstimo não foi realizado junto ao Banco do Brasil ou até mesmo junto à Caixa Econômica Federal?